go. Tá, vamos lá. Uma paradinha no asfalto aí, quem quiser ligar, tá? Eu vou nessa, tá, gente? Água de coco lá na frente tem. Não chove pra quê? Vai reto. Tem caldo de cana? Tô precisando do coqueiro. Eu vou no caldo de cana, vamos lá. Na verdade é virar lá na outra, né? Sai do lado do shopping. Oba! Ei! Você vai pela ciclovia. Okay.